Aí, galera, nós estamos fazendo um reboco aqui, ó. E nós estamos usando esses andaimes suspensos aqui, tá, ó. Ó. A gente já fez vídeo desse andaime, falando um pouco do andaime. Só que o pessoal sempre fica fazendo pergunta. Então, vamos fazer a montagem dele aqui de novo. Eu já desmontei. Essas duas peças eu vou manter ela. Já desmontou oito. Tem 10 peças dessa aqui, ó. Eu tenho 10 peças dessa aqui, ó. Metalon. Metalonzinho, ó. Tubo de 30 por 20, aqui é 20 por 20, ó. Qual que é a medida dele aqui, ó? Medida dele aqui, ó. Daqui aqui é 1,30, tá? Ó, 1 metro aqui e 30 para lá. Ó. Aí tem alguns furos aqui porque depende da lajota, do tijolo aqui, ó. Que isso aqui é travado assim, ó. Tá vendo, ó? Ó, passo um ferro aqui e trava ele, ó. Como ele é uma mão francesa, aí o peso dele fica aqui, ó. Não força tanto. Porque tá apoiado essa parte aqui, ó, na parede, beleza? Então a montagem é muito fácil, ó. Eu vou deixar o contato do metalúrgico que fez isso aqui para mim, tá? Aí vocês entram lá, liga para ele ou manda um WhatsApp, pergunta para ele que material que é, quanto que fica cada peça dessa aqui, ó, manda ele fazer 10, tá? Aqui é muito simples, ó. O que eu fiz ali, ó? Eu fiz um furinho só para passar o cano mesmo aqui, ó. Só para passar o caninho. Peguei um tubo, um tubinho redondo assim, ó. De uma polegada e furei lá. Agora é só chegar aqui, ó. E fazer isso aqui, ó. Vai colocando eles, ó. Ó. Vou pegar a marretinha aqui. Vou dar uma pancadinha ali. Para ele entrar bem pressado, tá, ó. Encostou ali, ó. Ó. Deixa ele aprumado aqui, ó. Tenta aprumar ele aqui o máximo, melhor que você puder, tá? E é isso aí. Agora você vai colocando eles aqui no lugar, ó. É muito simples. Faz um furinho de nada lá no tijolo. Fica aqui, ó. Tem uns que já encaixa reto, ó. Tem uns que você dá uma pancadinha aqui pra entrar. Firminha. Pronto. Achou? Eu posso encaixar eles aqui tudo. Depois eu vou lá do lado de lá da parede e vou travar o ferro. Beleza? Então agora eu vou fazer o seguinte. Vou montar eles aqui. Aí a hora que eu for travar lá, eu vou mostrar pra vocês. Vou dar um pause no vídeo e depois eu mostro a sequência aí do andaime pra vocês. O menino vai empurrando aí, mano. E agora o que que eu faço? Eu coloco aqui, ó, o ferro no furo aí, ó. Tá vendo? Aí. Coloco o ferro aí, ó. Dá uma pancadinha, ó. Ferrinho de 10 mm. Deixa ele passando uns 30 para cá, uns 30 para lá. Aí deixa que nós trava o andaime aqui por cima. Beleza? Agora vamos voltar lá para baixo. Pera, ó, o andaime já foi colocado, travado. Agora já vou colocar as tábuas e o andaime tá pronto. As primeiras aqui a gente coloca da escada e depois já sobe lá em cima e o secretário vai mandando as tábuas. E é fácil. Pegar as primeiras aqui, ou só a primeira mesmo. Colocou a primeira aqui, ou as primeiras. Já é. Aqui ficou meio curto. Vou pegar os quatro andando aqui, ó. Acho que filé. É só montar assim, ó. Aí depois já pode subir. Pois é só subir e pedir pro secretário mandar as tábuas lá, ó. Vendo? O bom aqui, ó, é você colocar os. Chega mais aqui, meu câmera, ó. Deixar aqui, ó. Eu tô deixando aqui 1 metro, tá, ó. Dessa mão francesa. Nessa mão francesa eu deixo 1 metro. Então, num espaço de uma tábua aqui de 3 metros, pega 4 vão, ó. Pega 4 lances, quatro mão francesa. Aqui, meu câmera, ó. Eu tenho 3 lances aqui, ó. Um, dois, três, ó. A tábua de 3 metros. Ela vem aqui, então num lance de 3 metros eu tenho 4 mãos francesas. Cada mão francesa pega
distância de 1 metro, beleza? Agora vamos montar o restante aqui para lá. Aí nós voltamos aí finalizando o vídeo com vocês. Aí, galera, como ficou aqui por baixo, ó. Estaladinho, que nem eu falei, ó. Você apruma ele bem aprumadinho aqui, ó. E deixa ele esquadrejadinho, para ele não ficar torcido para lá e para cá. E o furo que nós faz ali é um furo bem fininho, ó. É só para encaixar mesmo ali o andaime, ó. Aí a gente tá fazendo o quê? O andaime da laje para cima, esse andaime. Da laje para baixo a gente tá usando aquele ali, ó. Beleza? Olha como é que ficou. Show de bola. A gente deixa esse espaço aqui aberto para poder correr a régua, né? Que tem que passar a régua ali. Aí. Andaime nosso que dá uns 10 metros de andaime. E comprido aqui, ó. 9 metros de andaime dá. Dá para nós fazer. Com 10 peças você faz 9 metros. Deixa aí um metro com uma mão francesa da outra. Ó, 1 metro aqui, ó. Uma da outra. E faz 9 metros de linear aqui, ó. De andaime, ó. De lá aqui dá 9 metros. Para você fazer 10 metros, você tem que ter 11 peças. Se tiver 11 peças, você faz 10 metros. E cada peça você consegue fazer 1 metro de andaime. Daí é para ficar bem travadinho, ficar bem reforçadinho. Se você colocar muito longe, aí o peso descarrega muito, né? Aí pode ser que você tenha que fazer um andaime, fazer aqui uma ferragem mais reforçada e o jeito de travar diferente. Beleza aí? E aqui, ó, que nem eu falei, ó, os andaimes de ferro, faz aqui e dá para rebocar daqui de cima agora. Vem fazendo aquela parte. Ó, o Maurinho tá aqui, o assistente nosso. É isso aí, então, ó. O que você fala pro pessoal que vai falar mal do andaime aqui, que o andaime não aguenta? Hã? Bom, nesse sistema aqui pode fazer, não pode? Pode fazer, tranquilo. Pode andar tranquilo aí, uma pessoa, duas pessoas. Eu também, a hora que montou, antes de subir em cima, eu não acreditava não. Mas agora... Depois já fica bom. A gente trabalhou aí, bem dizer, quase, nós estávamos quase em cima no mesmo lugar, né? Carreola de massa, tudo, ó, o bichinho é bom, pode fazer... E pode confiar que aguenta, não tem problema não. Coloca o ferro de 10 travando lá, ó, pode ficar tranquilo. Nesse sistema aqui, ó. Manda fazer esse pezinho aqui, ó. Que daí você fazendo esse pezinho que ele não vai gingar, ó. Olha. Pronto, beleza aí? Então, ó, do jeito que eu tô falando pra vocês aqui, vocês podem montar e trabalhar sossegado, tá, ó? Do jeito que eu passei as medidas, do jeito que eu falei que monta aqui, vocês podem montar e pode ficar tranquilo. A única coisa que vocês vão cuidar aí, diferente, seria tá o corrimão do lado que uma proteção. Mas nós já estamos calejados aí, já, macaco velho já, nós não estamos se preocupando com isso aí não. Mas, você que não tem costume, é bom fazer aqui uma proteção, tá? Pra, se você chegar a cair alguma coisa aqui, não se machucar. Beleza? Então é isso aí. Gostou do vídeo? Deixa o like, compartilha o vídeo aí. E até o próximo, se Deus quiser. Valeu, um abraço.